Pra gente que tava esperando aí qualquer informação sobre a Operação Motherland, finalmente a Ubisoft soltou aí um teaser, trailer, né? Bem curtinho, mas com algumas informações bem interessantes. Vamos dar uma olhada. Ok. Beleza, guerreiros? Eu sou o William Ruff. Hoje eu vou trazer para vocês aqui tudo sobre a Operação Motherland, ok? A próxima grande operação especial de Ghost Recon Breakpoint, que foi apresentada aí alguns meses atrás e que a gente passou algum tempo sem ter informações sobre ela, mas que agora enfim soltaram aí um trailer, um teaser, né? No evento de aniversário. Foi um trailer bem curtinho, como eu já disse, mas está recheado aí de easter eggs e pequenas informações. E nesse vídeo aqui a gente vai analisar absolutamente tudo sobre ele, detalhe por detalhe. Beleza? Eu vou passar o trailer aqui rapidinho, como eu disse, ele é curtinho, então segura aí e na sequência vamos analisar, beleza? Confere aí. Nomad, this is Bowman. Been a long time. The CIA has been covertly working with the Outcasts and their leader Haruhi Ito. Declare Aroa a free and autonomous nation. Operation Motherland will begin the moment you meet up with Ito at the Outcast camp. Good luck, and try not to get killed. Beleza, então, trailer curtinho, como eu disse, né? Destaque aqui para data de lançamento, que a gente não sabia ainda e que agora foi revelado, dia 2 de novembro, beleza? E aí, antes que eu me esqueça, né? É bom dizer logo, porque se eu acabar deixando por último aqui, vai que eu esqueço, sei lá. Aliás, falando em não esquecer, não esquece também de curtir, de compartilhar o vídeo e de se inscrever aqui no canal. E aproveita e dá também uma olhada lá no site da ProPlay, parceira aqui do canal. Energéticos desenvolvidos especialmente para nós gamers, ok? Com meu cupom de desconto WR20 você ainda ganha aí um baita desconto de 20%. Então, o link está aqui na descrição, vai lá. Então, senhores, voltamos aqui com nossa análise, né? Logo aqui no início a gente já vê que o trailer ele começa fazendo uma referência claríssima ao Wildlands, né? Na verdade é praticamente uma homenagem, né? Nem só uma referência, porque os takes são os mesmos, né? Vou colocar aqui lado a lado as imagens do início da Operação Motherland e o vídeo de abertura do Ghost Recon Wildlands para poder a gente dar uma comparada. Percebam as similaridades, sabe? Claramente um easter egg, um fanservice, né, na verdade. Serve para mostrar aí que essa DLC ela vai realmente ter todo um feeling de Ghost Recon Wildlands, vai trazer tudo isso para o Breakpoint e, nossa, é fantástico. Que bom, né? Estão fazendo isso, porque realmente o Wildlands é muito amado por essa comunidade. Aqui eles já aproveitam também para poder mostrar um pouco do enredo dessa DLC, porque a gente até agora não sabia absolutamente nada. É até curioso, na verdade, porque a gente tá aí há quase menos de um mês, na verdade, de chegar a DLC e a gente sem saber praticamente nada. Então aqui, segundo a Bowman, a CIA tá trabalhando em segredo com os exilados ali para poder livrar a Aurora das ameaças que existem na ilha, que não são poucas, né, na verdade. Então isso meio que confirma que realmente essa DLC vai fechar a história de Ghost Recon Breakpoint até que enfim, né? 2 anos depois, a história finalmente vai ser finalizada. Quem diria, né? Eu já tava até perdendo as esperanças com esse negócio aí. Aqui aparece a identidade visual da DLC que a gente já tinha visto no material promocional que saiu aí alguns meses atrás. A data de lançamento, como eu já falei, acabei nem esquecendo. Falei logo para não esquecer, mas acabei nem esquecendo. Então, tá aí a data de lançamento, como eu já tinha mencionado. E por fim, nós temos aqui algumas imagens, né, de uma das missões ou da missão principal que vai ter a DLC. A gente vai enfrentar novamente os russos, né? Eu não lembro exatamente desses textos ou dessas insígnias aqui em outros jogos da franquia, então parece que são inimigos novos que a gente vai enfrentar. Muito embora o fardamento dos inimigos me parece diferente também do que a gente tem no jogo. Então, curiosidades aí surgem.
Voyager, né? Vamos ver. Mas a gente ainda tem aqui familiaridades com alguns aspectos desse finalzinho de trailer, principalmente essa skin aparecendo aqui, que é claramente, né, skin do Future Soldier, né? Um personagem aqui usando a famosa camuflagem reativa. Muito bom a gente saber que tá voltando isso. Inclusive foi divulgado também nesse evento que outras skins vão estar aparecendo junto com essa do Future Soldier, assim como a skin também do Advanced Warfighter. Então, perfeito. Para quem gosta de skins assim como eu, né? Tá tudo muito certo. Como eu disse, o trailer ele foi mais curto, né? Mas deu pra gente tirar algumas coisas dele. Mas uma coisa que eu achei meio estranha aqui, confesso, inclusive eu falei na live, né, que eu tava fazendo lá, logo na hora que tava aparecendo, eu percebi logo que foi a ausência da Bulma, né, nesse trailer aí. Eu vi algumas pessoas nas comunidades depois comentando que a Bulma ela não iria aparecer, que ela só ia falar com a gente, como já aconteceu com Scott Mitchell também, na última DLC, né? E aí a gente fica naquela, né? Pô, será que vai ser assim também? Porque foi meio broxante aquilo ali, vamos combinar, né? Mas aí eu discordo, né? Eu discordo por quê? Porque eu acho que se ela não fosse de fato aparecer, eles nem teriam divulgado a nova aparência dela, por exemplo, né? É o que eu acho. Eles teriam mantido a mesma aparência do Wildlands, né? Só feito ali alguns retoques e tal, alguma coisa assim. Porque já que não ia aparecer mesmo, tanto faz, né, mostrar uma nova aparência ou não. Mas enfim, preferiram mostrar uma nova atriz interpretando a Bulma. Então, assim, eu acho meio lógico que se eles procuraram uma nova atriz para poder interpretar a Bulma, é porque ela deve aparecer em algum momento. Provavelmente eles devem estar escondendo o jogo ali, porque muita gente já estava esperando isso e tal, e ela deve meio que aparecer só lá para metade da DLC, ou até no final mesmo, para poder revelar algumas coisas, e para poder dar o desfecho da história, enfim, esse tipo de coisa. De repente até outros personagens podem aparecer também. Vamos aguardar. Só lembrando que existe a expectativa, né, que essa DLC, que ela seja um link para o próximo jogo Ghost Recon, né? A gente não sabe, é só uma especulação, mas eu já venho falando sobre isso aqui no canal há bastante tempo, que na verdade foi a mesma coisa que aconteceu em relação ao Ghost Recon Wildlands, com a Operação Oracle e fazendo o link com o Breakpoint, e a gente imagina agora que vai acontecer a mesma coisa com a última operação especial do jogo, fazendo o link com o próximo jogo. Vamos aguardar. Dá para ver, né? Ao longo do mês aí, com certeza a gente vai ter mais detalhes sobre essa operação. Inclusive um novo trailer deve ser lançado, né? Um trailer de lançamento, já que esse trailer não foi de lançamento, foi só um teaser. Então vamos aguardar, porque logo logo tá aparecendo coisa nova sobre essa operação especial, que tá prometendo bastante, porque a própria Ubisoft já disse que vai ser a maior operação especial de Ghost Recon. Então a gente tá esperando uma coisa bem robusta mesmo. Vamos aguardar, porque tá prometendo bastante. Os senhores estão fazendo o seu coordenador muito feliz, senhores. Eu quero saber a opinião de vocês, deixem aqui nos comentários, ok? O que vocês acharam aí desse trailer. Se viram algum outro detalhe que eu deixei escapar, pode ser que aconteça, né? Comentem aí, beleza? Sigam-me nas redes sociais para ter mais informações sobre Ghost Recon e sobre a Operação Motherland também, ok? Esqueçam de curtir, compartilhar o vídeo e se inscrever no canal, caso sejam novos por aqui, evidentemente. Se quiserem ajudar um pouco mais com o trabalho que é desenvolvido aqui no canal, então tornem-se membros. Forte abraço a todos, foco na missão e até a próxima.